eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true. Silas Tacos Artesanais pelo WhatsApp 011 99275 1711. Pegou a porra da bola aqui. Você que bateu no peito? Não, foi no coco. Aí você. Esporte Brasil. Vai ganhar na pressão, vai ganhar na escola. Pressão não vai embora. Da água? Você foi campeão, meu filho. Ele vai ganhar batendo bola. Na conversa não vai ganhar. A parte alta tem que ser parceira, né? Passou o olho rápido. Seu cérebro não vai. Vamos fazer. Foi o César que tava junto ainda. O César que postou a foto. Oxi. Só posso pegar bem ou cai? Brunilho! Cadê o Brunilho? 15 minutos. Se a dele rico pega a minha bem finada e não cai. Vem na mão. Silas Tacos Artesanais pelo WhatsApp 011 99275 1711. Dá um tapa só, um tapinha.
Oxe, nem relou na tabela? Que chave é essa, Paiolinho? Deus que protege nós dessas onças. Parabéns, viu, Paiolinho? Ô, Paiolinho! Paiolinho! Ô, Paiolinho! Olha lá. Espera. Ô, Paiolinho! Fala aqui! Fala pro pessoal aqui, ó. Hoje as onças se atracou. Black Play 27, grande abraço aí, é nóis. Eita, o velho não tá caindo pelas tabelas ainda não, gente. Se eu perder toda vez, galera, não vai ter mais patrão pra ele. Esse é o patrão da bicha dele. É nóis. Bora, Ninho. Fala. Não some, pelo amor de Deus, viu? Jamais. Eyes in the sky, gazing far into the night.